Bem-vindo ao canal Tô na Pista, meu nome é Carlos Cerejo, aqui você fica sabendo de todos os lançamentos do mercado nacional e os bastidores do setor automotivo. Hoje estamos no autódromo do Velocità aqui no interior de São Paulo, Mogi Guaçu, para fazer uma coisa muito especial. Ó, vou mostrar para vocês o que a gente veio fazer, ó. Olha aqui, ó. A gente veio andar com Audis. Mais especificamente hoje eu vou falar do Audi RS4, que é uma perua que você pode ter, que custa R$547 mil, então não é qualquer um que pode ter, tem que ter muito dinheiro. Mas é uma perua, um carro que você pode levar seu filho para a escola e tem 450 cavalos, 0 a 100 em 4.1. Então, antes de a gente entrar na pista e mostrar o carro, eu queria fazer umas imagens aqui do que tem alinhado, que é um pouco da história das peruas. Então, vamos ficar com as imagens aqui das peruas esportivas RS, na verdade, e depois pista. Estamos aqui no Velocità, pistas acelerados, andando com o Audi RS4, 160, 170, 180. E o que eu estou fazendo aqui numa pista de corrida com uma perua? Olha, se você não sabe, ó, isso aqui é uma perua, mas tem muito pouco de perua aqui. Isso aqui não é carro para levar a criança para a escola. Você pode levar? Pode, mas embaixo do capote tem um V6, 2.9 e 450 cavalos, que é a mesma potência do RS4 e do RS5 também, anterior, só que tem muito mais torque. São 60 kg de torque contra 45 antes, e antes aparecia 4.000 RPM. Agora, a 2.000 RPM já temos torque pra caramba aqui. O que impressiona esse carro é justamente isso, o quanto que o carro gira, o quanto que o carro me ajuda, porque eu tô aqui acelerando, ó, aqui tem duas tangências, eu vou começar a acelerar, vou acelerar mais forte, ó, o carro que tá deixando a traseira sair, mas não porque ele tá perdendo o controle, é porque ele entendeu que eu tô fazendo a curva e tô forçando o carro a fazer um giro a mais que ele não conseguiria fazer. Então ele entende isso, solta mais a traseira e deixa o carro vir para dentro. Velocidade máxima é 280 km/h, o 0 a 100 aqui do RS4 é 4.1, tração integral, trocas muito rápidas. E lógico, né? É um carro que instiga bastante e que a gente... Mas agora, antes de continuar falando do RS4, vamos ver como é que ele é por dentro, porque tem muita tecnologia aqui. Então, essa foi a parte da emoção do carro, mas é um carro que dá para viver todo dia. Dá para viver todo dia se você tem R$547 mil. Eu vou mostrar para vocês agora como é que é o interior do Audi RS4. Esse é um carro que tem um foco totalmente utilizável. Então, quando a gente olha aqui, 450 cavalos, esportivo, o carro que vocês viram na pista, a gente vai, nossa, então dentro ele vai ser uma nave? Ele é uma nave para algumas coisas, mas para as outras coisas ele é bem comum, um carro que você pode usar no dia a dia. Afinal, isso aqui é uma perua, vamos mostrar um pouco do espaço atrás, ó. Se a gente for comparar com um carro, um Audi, até um carro mais barato, o espaço atrás não é tão bom. Por quê? Porque o banco, olha aqui, ó. O banco, ele é mais grosso, mais largo. É um banco que abraça muito mais, apesar dele ter... E ele ficou maior para acomodar pessoas maiores, pessoas normais e tal. Então, é um pouco diferente. Vamos mostrar o interior para vocês. Tem muito de Audi, mas tem muita coisa bacana. Aqui é presencial, né? Então, a gente pode só deixar a chave por aqui. A gente vem, vamos dar na ignição. Aqui eu não vou poder ligar o carro. Vocês já ouviram.
para vocês verem aqui o painel. É impressionante a qualidade do acabamento, cara. Se a gente vê aqui a parte de fibra de carbono, o alcântara aqui, que é esse veludo, tudo se encaixa muito bem. A gente olha e vê aqui muito de Audi, né? Quem entrou num Audi ou já viu imagens de Audi, já está acostumado com isso aqui, mas são os detalhes, a textura desse couro, a costura, mais fibra de carbono, RS aqui, fibra de carbono aqui também. Todos esses detalhes é que dão esse clima de carro esportivo. E ainda mais o banco, né, que eu falei para vocês, que é um banco exclusivo aqui das linhas RS e que abraça muito. E ali na pista isso faz toda a diferença. Lógico, ajuste elétrico de tudo, então você pode vir para frente. Estou vindo aqui para frente, vou mostrar para vocês o cluster, que é uma coisa que a gente já está até acostumado com os Audis, né? Tem Audis até mais baratos que a gente consegue fazer isso, ó, view. Tá vendo que eu clico aqui em view e mudo aqui. E volto aqui com a parte do velocímetro pequenininho ali e o contagiros bem grande. E aí a gente pode justamente saber o quanto de potência de torque a gente está usando a cada porrada que a gente dá no acelerador. Aí eu venho aqui, clico para o lado e olha o tamanho do mapa. Aqui a gente está no autódromo Velocità. E se eu quiser voltar, tem aqui telefone, temos aqui a parte do áudio e computador de bordo, que tem consumo. Esse consumo está muito baixo, porque, né, são carros que estavam na pista. Então eu venho aqui, vou voltar para o portão. Vamos voltar aqui no mapa, aqui no mapa fica bonitinho. Vou colocar aqui o mapa de novo, ó, mapinha. E destaca também o volante, a pegada do volante é muito legal, muito legal. Olha só, você pode vir para aqui. E esses botões são todos bem encaixadinhos, tá vendo, ó? É uma qualidade, um acabamento muito bacana. Coisinha simples, essa borda cromadinha. Então, ah, é só um Audi, parece com qualquer Audi. Não é bem assim, o carro tem as suas sensações especiais. O ar-condicionado com os comandos, lógico, duas zonas. E aqui a gente tem o Drive Select, que é aquele modo ali, ó, tá vendo? Dynamic, Individual, Auto e Comfort. Na pista de corrida a gente só anda no modo Dynamic, que deixa as trocas de marchas em giros mais altos. Esse carro aqui, ele usa conversor de torque, não é um câmbio de dupla embreagem, mas mesmo assim as trocas são rápidas e deixa o giro mais alto. O mapeamento do acelerador é mais agressivo, ou seja, com um pouquinho mais de pedal você tem mais torque e potência à sua disposição, e a direção fica ainda mais responsiva. Ela tem variação na assistência e na relação dela. E tudo isso fica mais, o carro fica mais esperto. E também tem mudanças no controle de estabilidade e controle de tração, que deixam você se divertir. Por isso que a gente vê aquelas giradas do carro. Muitos carros abandonam, deixam tudo digital, e a Audi aqui ainda tem, né? Tem um público fiel que gosta de botões. Então tem botões de memória para tudo, para você andar no selecionar aqui, navegar pelo carro. Tem a manopla do câmbio, como eu falei, é um câmbio automático. E aqui a gente tem o auto hold e o freio de estacionamento eletrônico. E ainda tem aqui outra redundância. Se quiser mexer no volume, você pode mexer por aqui. Pode mexer por aqui, você pode mexer por aqui também. Eu não preciso falar que isso aqui é um carro muito prático, né? É uma perua. O porta-malas tem mais de 500 litros. Se você rebater os bancos, tem mais de 1.500 litros de capacidade. Então, esse aqui é o melhor dos dois mundos para quem quer um esportivo e ainda ter um carro para a família. Só que pareceria que esse aqui poderia ser o único carro que você tem na vida, e faz sentido ter, mas ele custa custa R$547.000. Então quem tem esse carro aí, quem é sortudo de ter um carro desse e conseguir pagar um valor desse, tem vários carros. Mas esse aqui, cara, é um carro que você anda, e quem não entende de carro não sabe o que está do lado. Falando em não sabe o que está do lado, vamos ver ele mais de fora com os detalhes dele de design. Comparado com uma perua A4 normal, esse carro é 7 milímetros mais baixo. Lógico, né? É uma suspensão toda esportiva, e também para poder acomodar, ter equilíbrio com essas rodas 20 polegadas. Se liga nas rodas 20 polegadas do Audi RS4. A dianteira aqui também tem vários elementos que a gente vê nos Audi ultimamente, até na linha de esportivos que são mais caros que eles. Você tem esses elementos aqui da grade, todos esses formatos. A grade toda inteira, aqui a gente tem o RS4. Ó, aqui vocês podem ver melhor essa proporção do carro, ó, de perua. Então, quem não entende de carro, cara, vai ver esse carro na estrada e vai falar, cara, isso aqui é o quê? É um carro da Audi com uma roda maior. Mas eu e você que sabemos de que tem do lado, você pode ver que esse carro faz 0 a 100 em 4.1, tem 280 de máxima e 450 cavalos.